Eu, uma senhora de 57 anos, me aposentei precocemente, né? Aí fala assim, poxa, fim de linha. Não, é um recomeço, para mim está sendo um recomeço. E a ergonomia, para mim, é o que me impulsiona, sabe? Porque eu posso ficar horas e horas estudando. É um up, é um upgrade, né? Digamos assim, tudo. Eu já sou uma mulher de 57 anos, né? Uma longa jornada aí, né? Eu sou formada em serviço social, fiz técnica em segurança do trabalho. Eu estou falando aqui de Chapadão do Sul, uma cidade que fica ao nordeste de Mato Grosso do Sul. Tem uns 35 mil habitantes. Me aposentei precocemente por conta de saúde. Eu fiquei com um problema de coluna, uma doença rara. Posteriormente, fui para Campo Grande. E eu fiz essa, digamos, essa loucura para socorrer meu filho. E eu fui trabalhar como assistente social em Campo Grande mesmo. Meu salário era R$ 2.600 lá. E eu falei, não, vou retornar para minha cidade. Sabe assim, eu e um amigo, ah, vamos abrir uma empresa e tal. Mas era uma empresa, segurança do trabalho, focada em outra área de humanas, psicologia, outra linha. Eu estava assim, 4 meses, ali, 3 meses, sem ganhar nada. Não deu certo essa empresa. E foi aí que você surgiu na minha vida. E eu comecei a assistir você, né? Sua semana da ergonomia, que era gratuito. Quando surgiu o curso de MDD, eu falei, não, eu quero, né? Eu quero conhecer a ergonomia. Aí onde eu dei a virada, que eu fui reorganizar minha empresa. E comecei a trabalhar, né? Aí atuando, né? Como eu falo, na segurança, fazendo programas, mas sempre indicando os fatores ergonômicos, né? Nos documentos que eu faço. Eu tenho parceiros, né? Tenho engenheiro de segurança, que nós somos parceiros. Tem a clínica de medicina do trabalho que traz a clientela dele para mim. Sabe assim, quando tem, traz para mim. Isso que é bacana, né? Porque é você que está ali do lado a lado, né? Você que está de parceiro. Então, surgiu alguma coisa de ergonomia, pensa em você, passa para você, né? Eu moro em Chapadão do Sul, eu tenho clientes em Costa Rica, a 60 quilômetros, eu tenho em Paraíso das Águas, 50 quilômetros. Eu tenho Pouso Alto, que fica a 70 quilômetros, sabe? Tem uma empresa de transporte escolar lá. Aí tem nas fazendas, né? Tem na pecuária. Eu abri meu escritório, tá na minha casa hoje. Mas já Ai, tô que sentindo lindo. vontade, né, de ir pra já me mostrar mais, sabe? Se posicionar no mercado de trabalho. Meu projeto para frente esse ano, ainda quem sabe, é alugar uma sala em um local estratégico aqui na cidade. Aí você falava, não, você chegaria a 10K, manda um faturamento. Aí foi passando o tempo, né? Correria da vida. Aí ano passado eu comecei a juntar, né? Comecei a ver minhas planilhas, eu falei, peraí, uai. Aí eu comecei a somar, falei, pá, passou de 100, opa, opa, vou mandar para Débora. Até o dia que eu mandei era 70 e pouco, depois veio mais faturamento, né? Quanto que você já faturou depois de ter se tornado minha aluna e aplicar tudo? 120, né? Um 20 por 15. R$ 1.000, né, gente? Acabei de comprar um carro 0 quilômetro, né? R$ 100.000 foi o pagamento dele. 115. Paguei 97 mil em dinheiro à vistinha. Sabe? Guardado dinheiro, dinheiro guardado. Foi o divisor de águas, sabe? Hoje eu tô com 70 empresas, entendeu? Empresas pequenas, tem umas maiores, né? Aprendi tudo através do seu empenho aí de nos ensinar empreendedorismo. Tudo eu fiz sozinha. Contatei contador. Tudo eu fiz sozinha. Sabe assim? Tudo, tudo, tudo. Eu, uma senhora de 57 anos, me aposentei precocemente, né? Aí fala assim, poxa, fim de linha. Não, é um recomeço, para mim está sendo um recomeço. E a ergonomia, para mim, é o que me impulsiona, sabe? Porque eu posso ficar horas e horas estudando. Vou para Campo Grande, minha filha mora, levo meu notebook. É um up, é um upgrade, né? Digamos assim, tudo. Não tenham medo do novo. Não tenham medo de se arriscar, de se jogar, se joguem na ergonomia. É muito gostoso. Eu amo a ergonomia, eu gosto muito, muito dessa área. E idade não é empecilho, né, gente? Porque não importa a idade, importa é ter entusiasmo, tua perseverança, tua vontade de aprender e pôr em prática. Eu resgatei essa força interior agora e falei: não, eu tenho muito ainda para dar, eu tenho muito o que aprender, muito o que fazer. Então, não é a idade que vai dizer, ah, você não pode, não pode. Não, não tem idade.
que tem que ter é força de vontade. O que tem que ter é vontade de crescer, vontade de trabalhar, de aprender. Vale muito a pena. Fiz essa transição aí social para uma área de ergonomia, mas assim, só somou. É possível virar a chave, é possível fazer algo que você nunca fez. E não se preocupe com termos técnicos, né, da saúde e tal, você aprende. A gente vai lendo, vai estudando, vai ouvindo, e aquilo vai se tornando comum. Isso não é barreira. Qualquer graduação que você tiver, com os cursos da Débora D, você se torna uma pessoa capaz de atuar em ergonomia. Isso eu posso te garantir.